ये उन्हें लिखते हैं। Já tem a informação? E o pagamento? Vai conferir? Se um sacerdote não me enganaria. Onde dorme o Nazareno? No Monte das Oliveiras. Chamem Malco. Digam que reúna toda a guarda do templo. O que farão com Jesus? Hein? Não é problema seu. Acompanhe a guarda e mostre onde ele está. Vamos. Eleazar. Primeiro, leve o Nazareno à minha casa. Sim, senhor, meu pai. Finalmente pegaremos o impostor. Vou chamar os membros do Sinédrio. Faça isso. Livona irá com você. Por quê? Obedeça